pra quê? Pra acompanhar meu vlog de carnaval comigo. Não posso fazer muita coisa, né? Porque a pessoa já tá de 36 semanas. Mas vamos tentar se divertir no que dá, né? Hoje é sexta-feira de carnaval e vamos começar esse vlog a partir de hoje. Não sei como é que eu vou dividir, se eu vou botar todos os dias, se eu vou fazer divididozinho por de 3 em 3 dias, como é que vai ser. O dia hoje vai ser de faxina por aqui, que é o que tá tendo, é o que tem pra hoje. E eu vou levar vocês pra faxinar comigo e pra acompanhar os meus dias de carnaval. Então, simbora curtir o carnaval aqui com o Juju e com a Alice aqui no barrigão, tá? Beijo, não esquece de se inscrever nas redes sociais, me acompanhar em tudo, no canal, dá o gostei e simbora curtir o carnaval. Faxina da casa, ok? Então agora já tomei banho, já descansei, já almocei. Agora é hora de arrumar o quarto da Alice. Como vocês podem ver, ó, aqui no fundo, tá tudo muito cru. Eu tenho que botar as coisas no lugar, ó. Aqui no berço, tá sem nada, sem o kit berço. Eu tirei as bolsinhas que tem ali. Aí agora eu vou botar tudo no lugar pra ajeitar o quartinho dela e já ficar todo ok, porque falta o quê? 2 semaninhas. Então hoje tem gravação de vídeo, hoje sai. E hoje tem vídeo novo no canal, mas esse vlog vai ao ar depois do vídeo de hoje. Então fiquem ligadinhos. Já gravei muito. Ó, minha maquilagem, botei cílios. Acertei no DNA, tá soltando já, ó. Os cílios tá soltando. Já gravei muitos vídeos, tirei foto de look e agora a gente tá indo almoçar. E de tarde eu vou continuar gravando, que ainda tem mais. Se os cílios aguentarem. Vamos lá, gente. A fome foi maior e a gente já voltou o tempo. Imagina ali. Voltamos do almoço já. O que, que eu vou fazer? Editar vídeo enquanto isso. Enquanto a bateria tá carregando. E eu aguardo minha sobremesa chegar. Colé. E aí eu vou editar o vídeo. Que ele tem que renderizar e carregar. Que ainda vai lá hoje no canal. Então eu tô na correria. Enquanto isso, enquanto eu termino, ele fica renderizando. Aí eu gravo mais vídeos pra aproveitar a make, né? Que a gente se maqueia pra poder gravar 1000 vídeos. Mais um videozinho. Nossa, o botão tá borrado, né? Que bonita, hein, linda? Parabéns. Não é não, é minha pele que tá péssima mesmo. Meu bigode tá na hora de fazer. Sobrancelha também, vou fazer essa semana. E depois eu vou jantar e descansar, né? Porque eu sou filha de Deus. Bom dia, hoje é quinta-feira. O carnaval acabou, mais ou menos, né? Porque aqui na Bahia o carnaval ainda vai até domingo. E hoje a gente vai aproveitar que é dia útil e vamos na rua resolver várias coisinhas que estão pendentes, que estamos precisando. E eu vou levar vocês comigo. E nós fomos na rua, voltamos já, tô fazendo comida, tô fazendo estrogonofinho. E fomos comprar outras coisas e eu voltei o quê? Com um computador novo. E meu computador velho e meu computador novo. Bruno vai ficar com o meu velho e eu vou ficar com o novo. Porque esse aqui tem a memória maior. Na verdade, a gente já ia trocar de qualquer forma o dele. Então, como a gente vai vender o dele e ele ia ficar com esse aqui, aí a gente achou esse aqui uma mega promoção. Então, eu vou mostrar pra vocês. Espera aí que eu tô tentando abrir com uma mão só, não dá não. Aqui meus cabinhos. São 2 cabos? Ah, essa caixinha aqui eu vou guardar. Pra botar no meu negocinho da minha penteadora de papelão que eu estou fazendo. Aqui. Um box. Sabe vídeo de um box? Que a gente abre as coisas? Então é esse aqui. Eu gosto muito de computador assim, ó. Da marca, dessa marca Acer. Ele é branquinho assim por dentro. Aqui dentro. E... lindo. Bom dia! Tô aqui na varanda. O dia só começa depois que eu coloco o dog aqui, ó, pra fazer as necessidades dele, porque ele não faz nada dentro de casa, então ele tem que vir aqui no quintal pra fazer as coisinhas dele. Ele fica passeando ali, aí faz o xixizinho dele e tudo mais. Hoje é sexta-feira! It's Friday! E...
O Bruno tá trabalhando. E eu vou fazer o quê? Vou editar vídeo, que logo mais tem que ir ao ar no canal. E vou tentar editar mais pra já deixar pronto. E vou gravar também. Gravar bastante vídeo de tarde. Porque agora de manhã, amanhã já tá quase acabando. Então, hoje é dia de vídeo. Amanhã eu tenho ultra. Amanhã é sábado. A última ultra da Alice, antes de nascer. E eu vou gravar, levar vocês pro meu vlog até domingo. Então segura aí que já tá acabando a semana. O que você tá fazendo aí, sua safada? Hein? Bora pra casa. Aí eu ia editar vídeo e depois eu ia gravar. Mas até dá desânimo de gravar. Porque, como eu falei, eu ganhei um computador novo, né? Porque o Bruno precisava de um computador novo, então ele pegou, comprou um pra mim e ficou com o meu antigo. Aí, nessa passagem de arquivos de um computador pro outro, eu perdi ao todo 76 arquivos. Tipo, muitos vídeos que eu tinha gravado eu perdi. Cara, não sei como isso aconteceu. Aí agora eu tô tentando aqui passar, ver o que, que eu aproveitei, o que, que aconteceu e o que, que dá pra reaproveitar ainda. Mas muita coisa, por exemplo, do DIY do chá, perdi tudo. Merda. Mas é assim mesmo a vida. A gente grava tudo de novo agora. Bom dia. Sábado na área. São o quê? 7 horas da manhã, sei lá. E nós estamos indo ver a Alice hoje. Hoje é dia de ultra. Estou entrando no carro e a gente vai fazer um ultrazinho. Último. Último. Ai, lá eu mostro pra vocês. Mas... gente, eu de novo aqui no mesmo lugar, deixa eu mudar de fundo. Hoje é domingo, está acabando a semana comigo do vlog e a gente tá indo no supermercado. Amanhã minha mãe chega para poder ficar comigo quando a Alice nascer e eu tenho médico também, então a partir de amanhã eu gravo um novo vlog da próxima semana. Então hoje a gente finaliza o vlog da semana até domingo. Eu vou ver o que, que eu vou fazer hoje ainda e mostro pra vocês que eu não tenho a menor ideia. Eu sei que eu tô indo agora no supermercado fazer compras, tá? E colei minhas unhas postiças, ó. Tô toda blogueirinha de unha feita, mas é unha postiça, sai toda hora. Eu vou comprar mais super bond pra tacar super bond nisso aqui. Tadinha. Aí eu tô fazendo aqui, ó. Siri. Fiquei feio na minha cara. Queimar a barriga de novo não dá, não. Aí... Tô fazendo um sirizinho, a gente vai almoçar agora, tá? Hora de comer. Fiz aipim e aqui vamos comer. Bom apetite. Passeando com o cachorro. Ele está ali atrás da lixeira. Billy! Ele passeia solto aqui dentro onde a gente mora, porque aqui é tranquilo, então assim... ele é obediente, então ele pode passear soltinho. Quando vem alguém, algum cachorro, eu vou e seguro ele. Mas ele é bem obediente e faz o que a gente pede. Então eu levo ele pra passear solto. Às vezes eu boto na coleira. Só quando tá muito movimentado aqui que eu não boto na coleira. Então deixa eu botar pra cá a iluminação. Esse foi o vlog da semana. Eu gravei um takezinho assim, um pouquinho de nada de cada dia. Só pra não ficar enjoativo e pra vocês acompanharem a minha semana. Deixa eu acompanhar ele aqui, senão ele vai andando. E esquece de mim. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de clicar em gostei. Me acompanha em todas as redes sociais, que lá vocês vão ficar sabendo em primeira mão tudo isso. Tudo que tá aqui no vlog tava no stories no dia mesmo que aconteceu. Então, me segue lá no Instagram, @curiosaju, que lá vai ter tudo certinho, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. E até semana que vem. Amanhã minha mãe chega. Então, a partir de amanhã é um novo vlog. Então, deve ir ao ar na semana que vem, tá bom? É a última semana da barriga, a despedida da barriga. Então, deve render um vlogzinho a semana toda, tá bom? Então, beijo. Tchau.